seja bem-vindo. Hoje a nossa conversa será a respeito de uma das flores mais exuberantes e charmosas, a peônia. Eu acredito que ela já chamou a tua atenção. Bem, a peônia está presente na maioria das fragrâncias, seja ela masculina ou feminina. Então eu tenho certeza que aí na tua coleção você deve ter um perfume que apresenta a nota de peônia. Então vale a pena você fazer uma busca. Pois bem, logo no início do vídeo eu compartilhei algumas informações a respeito dessa flor, que assim é tão querida e apreciada pela maioria dos perfumistas e também, lógico, pelos consumidores. Bem, não é possível extrair o óleo essencial da peônia. No caso, o perfumista ele cria, né, através de outras essências. E qual a percepção da peônia nas fragrâncias? Bem, ela sempre estará ao lado, pelo menos assim, na maioria das vezes, ao lado de outras flores. Então, ela traz à tona aquela ideia de um floral fresco, delicado, sutil, bem romântico. Por isso que agrada facilmente. Então, vale muito a pena você conhecer. Eu acho que você vai se apaixonar. Bem, eu quero compartilhar agora contigo alguns perfumes da minha coleção que apresenta peônia, mas também no finalzinho eu irei compartilhar outras fragrâncias que eu acredito vai agradar bastante e eu tenho certeza vai fazer toda a diferença aí na tua coleção, tá bom? Então espero muito que você goste. A primeira sugestão vem da Natura, é um lançamento, eu acredito que você deve ter conhecido. Bem, ele está fazendo muito sucesso e eu me refiro ao Kayak Vital. A minha versão é a feminina, certo? É um perfume que apresenta as notas de pitanga, peônia e fava tonka. Ele é um floral moderado. Tem resenha aqui no canal, tá? Onde eu falo um pouquinho mais a respeito dessa fragrância. Mas assim, em termos gerais, o que eu posso te dizer é o seguinte: é que na minha opinião foi o melhor caiaque até então lançado. Sério, eu gosto muito do caiaque Ultra. Eu sou apaixonada pelo Pulso. Mas o Vital realmente me conquistou, me agradou. Porque na minha pele não sobressaiu o Calone. Mas o que veio realmente foi essa percepção frutada, fresca. Pitanga aqui, né? Reina. O lado floral também é bem perceptível. É um perfume versátil, confortável, gostoso. Bem tropical, bem a cara realmente assim, o verão. Porém, algumas pessoas perceberam a nota de calor. Em todo caso, não vou recomendar você dar blind. Sinta antes, tá? Mas pelo menos na minha pele, nada de calor, muito pelo contrário. Foi um perfume que me chamou a atenção. Amei as cores também. Então, nota 10, assim, a Verônica Cato, a Natura, realmente me surpreenderam. E com certeza, quando acabar, vai voltar. Então, a minha primeira sugestão para você é o Kayak Vital, que traz uma floralidade muito delicada, romântica, versátil, fresca, com um toquezinho aqui da pitanga que fez toda a diferença. Então, eu acho que você vai gostar. A segunda sugestão vem da Givenchy. Foi lançado em 2005, é um floral. Eu me refiro ao Velho Irresistível. A minha versão é o EDP, tá bom? Nós iremos encontrar aqui as notas de rosa, baunilha e peônia. É um perfume romântico, sensual, noturno, porém não se limita à noite, dá para você usar no seu dia a dia, tá? Tem resenha dele aqui também no canal. Ele apresenta uma floralidade maravilhosa, encantadora. É um perfume doce, mas não é aquele doce gourmand, aquele doce frutado, não. Aqui você também percebe a floralidade, linda, majestosa, mas com um toquezinho realmente assim, mais envolvente, mais sensual. Tem um. Digamos assim, tem um lado picante, até porque nós temos aqui especiarias. Então você vai encontrar noz moscada, que na minha pele é bem perceptível. Mas tudo nesse perfume é muito harmonioso, é muito comedido, nada exagerado. Então super recomendo. Se você busca uma fragrância sensual, marcante, vale muito a pena. Esse perfume realmente assim, foi uma surpresa para mim, porque até então não conhecia. E tá descendo. Gosto bastante e super recomendo. Então, vale muito a pena você conhecer o Velho Irresistível. Minha terceira sugestão é um perfume que eu tô devendo resenha, eu sei. E eu prometo, antes de acabar 2021, eu irei fazer a resenha dessa fragrância, tá? Palavra de escoteiro. Pois bem, eu quero te apresentar o Stella McCartney. Esse perfume é delicioso. Delicioso, tá até descendo.
Bem, ele foi lançado em 2003, é um floral. Nós iremos encontrar as notas aqui de mandarina, rosa, peônia. Flores, flores, flores e mais flores. Se você gosta de florais, se você ama florais na perfumaria, sabe, se é uma família olfativa que chama a tua atenção, conheça o Stella McCartney. Na verdade, a palavra que define bem essa fragrância eu chamei de flores. Um perfume super delicado, romântico, primaveril. Uma fragrância perfeita para as noivas, para ser assinatura. É um perfume muito gostoso, sabe? Se você tem um certo preconceito com fragrâncias de celebridade, esquece isso, porque eu acredito que o Stella vai te surpreender bastante. Oferece um excelente desempenho. Às vezes que eu utilizo essa fragrância, alguém assim sempre me pergunta, né, qual a fragrância que eu estou usando, qual o perfume. E eu sempre digo, ah, é o Stella e tal. Então, é um perfume que eu recomendo. Vale muito a pena você conhecer. Tem uma colega aqui no YouTube, a Mari Brito, que ela é apaixonada pelo Stella. Então, todas as vezes que eu uso, eu lembro dela automaticamente. É um coringa. Geralmente, eu não indico Blind. Porém, o Stella, eu tenho que, sabe, abrir a exceção. Porque é aquele perfume feito realmente para agradar. Então, flores impecáveis, flores românticas, delicadas e frescas ao mesmo tempo. Então, super indico o Stella. Minha quarta sugestão vem de uma marca muito querida e apreciada. Eu me refiro a Febo. E no caso, é o Água de Jasmim. E aqui está o frasco, muito bonito. E aquele frasco tamanho família, não é? Pois bem, ele foi lançado em 2019, é um cítrico aromático. Nós iremos encontrar as notas de rosa, jasmim e peônia. Breve, eu vou trazer a resenha dele, tá? Infelizmente ele foi descontinuado, mas eu acredito que ele dá pra, sabe, você encontrar sim. É um perfume muito gostoso, muito fresco. Tem um toquezinho aqui cítrico, bem perceptível, mas eu quero destacar realmente a floralidade, tá? Pois bem, é um perfume que realmente você é envolvido por essas flores, delicadas, suaves. Traz para mim também aquela percepção de flores orvalhadas, sabe? Então é um perfume muito gostoso, coringa mesmo, porque dá para você usar em qualquer estação do ano, em qualquer ocasião. Pois eu sei que muitas e muitas vezes a gente vai para uma festa, mas a gente não quer nada muito forte, né? Então, compensa demais você adquirir as fragrâncias da Febo. Não apenas essa aqui que eu estou te apresentando, mas as outras. Só que assim, Água de Jasmim foi uma fragrância que me encantou logo quando eu conheci, porque esse lado floral realmente assim, é muito gostoso, é delicado, é romântico, me remete muito à primavera, passeios no parque. Então, eu sou suspeita, gosto demais. E assim, lógico, eu aproveitei aquelas promoções da Febo que são irresistíveis e vale muito a pena. Então, caso você não encontre Água de Jasmim, eu super recomendo as demais. Tem figo, dentre outros. Mas essa daqui é o meu xodó e, claro, né, eu tenho que trazer aqui. Então, Água de Jasmim. Quinta e última sugestão, foi lançada em 2012, é um floral frutado. Bem, é um perfume que eu sou apaixonada, tem um valor afetivo e eu super indico. Caso você se depare com esse perfume em algum desapego, algum site, compre, porque eu acredito que você vai se apaixonar. Eu me refiro ao Anna Sui, o La Vie de Bohème. A caixa é muito bonita, cheia de flores, né? E aqui está o frasco, também muito bonito. Tem resenha desse perfume aqui no canal, tá? No box de informações eu deixarei o link das resenhas que eu já realizei aqui, tá bom? Pois bem, o La Vie de Bohème vai apresentar as notas de framboesa, peônia, almisca. Bem, a saída traz logo à tona aquela percepção de frutas vermelhas, aquele combo de frutinhas vermelhas, doces, gostosas e suculentas. Porém, acredite, são agradáveis. Nada é exagerado, sabe? Não é nada açucarado que você enjoa e vai descartar. Não, pelo contrário. Você percebe que é uma saída gostosa, fresca, porém ela ressalta muito esse combo de frutas vermelhas. Mas ao longo do tempo, vem uma floralidade muito rica, muito bonita. Então,
Tem rosa, tem peony, então é um perfume muito delicado, bem o estilo da primavera. Então, se você gosta de florais, eu acredito que você também vai gostar do Anna Sui, porque ele contempla muito isso. E o almíscar traz aquele conforto, meio que te abraça, que te envolve. Então, eu vejo que o almíscar, juntamente com essas flores, só ressaltam essa ideia, sabe assim, de aconchego, de abraço. Mas ao mesmo tempo traz muito aquela ideia de diversão, sabe? De parque, encontro com as amigas. É uma delícia, é um perfume que eu sou suspeita, sou apaixonada por essa fragrância. E quando acabar, com certeza volta, porque sou fã mesmo. Mas eu quero destacar a framboesa, sabe? Esse lado floral, que é muito delicado também. É um perfume que eu acredito realmente vale a pena ter na coleção. Além, lógico, da beleza do frasco, a fragrância é muito gostosa e surpreendente. E o melhor de tudo, o desempenho também. Porque muitas vezes nós nos deparamos com florais frutados que fica ali em torno de 6 horas, 5 horas. Esse aqui passa das 8 horas. Então foi algo que realmente chamou a atenção. Então, tá aqui o Anna Sui. Bem, essas foram as minhas sugestões de fragrâncias com peônia. Lógico que teriam outras também. Porém, eu não quero que o vídeo fique muito longo. Mas acredito, vale muito a pena. A peônia, ela sempre está combinada com outras flores. E aí ressalta realmente aquele lado floral, aconchegante, fresco muitas vezes. Então, vale muito a pena você se aventurar. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Agora eu vou compartilhar com você outras fragrâncias que apresenta peônia, tá certo? E adoraria saber se você gosta de peônia na perfumaria e qual o perfume com peônia que você destaca aí na tua coleção, tá certo? Um super beijo, aproveite seu domingo e até mais.